que mais faltava nas três instituições era a sensibilização e o conhecimento, né? Que as pessoas realmente se abrissem para essa possibilidade, que as pessoas aceitassem pensar na inclusão. É poder enxergar o próximo, na verdade, não com aquele olhar de tipo, coitadinho, mas não, ele tem capacidade, só que eu tenho que propiciar uma forma na qual ele possa realizar o mesmo que eu, na verdade. Tentem lembrar de alguma brincadeira que na infância de vocês foi muito legal. Nós temos as equipes de professores que atuam nos locais. A partir deles, nós temos que atingir os alunos. E a partir desses alunos, começar a trazer mais gente, a comunidade. Para mim é muito difícil, assim, hoje enxergar três instituições distintas. Hoje eu enxergo o grupo formado e que acabou trabalhando muito bem com a ideia. Pode passar e pode jogar para o outro lado. A gente tirou os princípios do livro, tá? O foco triplo, lemos, né? E aí começamos a discutir, levar para o resto do grupo. E aí começamos a trabalhar, não só entre nós, mas também com os nossos grupos de trabalho, nas nossas equipes. E a gente tentou montar o que cada um tinha, né? Eu tinha a música, né? A Tina trabalha com a questão do yoga. E a Laura, que trabalha aqui no loop, né? Todas com atividades diferentes. Então a gente tentou englobar todas essas atividades que ficassem num evento só. Trabalhamos a vocalização, nada pela maestrina, né? Trabalhamos então o princípio da autoconsciência, né? Do respirar e se sentir ali. Então a gente trabalhou além das crianças do letramento, além das orquestras, a gente trabalhou também com o coro jovem, que é o que fez a apresentação hoje, né? E a atividade, né? Oficina de arte de artística. O que a gente queria? Um espaço livre onde as pessoas pudessem se encontrar, se expressar e também se relacionar a partir dos interesses, porque em vários momentos eles se uniram para fazer coisas. Nosso objetivo maior era esse, de trabalhar os três princípios. Trabalhar a autoconsciência, onde ele trabalha consigo, com as suas impressões, onde ele se relaciona com o outro, né? E tem uma empatia quando você está ali e descobre que alguém está desenhando e é possível você também experimentar junto. Nós utilizamos a atividade do paraquedas para finalizar com um objetivo muito claro, né? De fazer uma metáfora com o nosso planeta. Então, assim, é o nome do nosso projeto, Abraçando o Mundo. Abraçando o mundo com as diferenças que existem, do jeito como a gente é, cada um com as suas encrencas, né? Ai. Que a gente pode colaborar e se relacionar nele em prol de um benefício próprio, porque a gente cresce internamente, em prol de um benefício coletivo.